Quando o Filho do Homem vier em sua glória, com todos os anjos com ele, ele se sentará em seu trono na glória celestial. Todas as nações serão reunidas diante dele, e ele separará umas das outras, como o pastor separa as ovelhas dos bodes. E vai colocar as ovelhas à direita e os bodes à esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: venham, benditos de meu pai. Herdem o reino que lhes foi preparado desde a criação do mundo. Pois eu tive fome e vocês me deram de comer. Eu tive sede e vocês me deram de beber. Eu fui estrangeiro e vocês me acolheram. Eu estive nu e vocês me vestiram. Eu estive enfermo e vocês cuidaram de mim. Eu estive preso e vocês me visitaram. Então os justos lhe responderão: Senhor, quando fizemos todas essas coisas? Então o rei responderá: em verdade, eu lhes digo, sempre que fizeram a um destes meus pequeninos irmãos, fizeram a mim. Então ele dirá àqueles à esquerda: apartem-se de mim, pois eu tive fome e vocês não me deram de comer. Eu tive sede e nada me deram para beber. Eu fui estrangeiro e vocês não me acolheram. Estive nu e vocês não me vestiram. Estive enfermo e preso e vocês não me visitaram. E eles responderão dizendo: Senhor, quando te vimos com fome ou com sede ou estrangeiro ou então nu ou enfermo ou preso e não te ajudamos? Então ele responderá dizendo: como vocês não fizeram a um dos meus pequeninos, não fizeram a mim.